Atenção, notícia urgente sobre a crise política na Venezuela. Nicolás Maduro, desta vez, ultrapassou todos os limites. Olha só a notícia que acabou de chegar. Tribunal Supremo da Venezuela declara Nicolás Maduro vencedor e proíbe divulgações das atas. E tem muito mais nesta reportagem. Edmundo Gonzalez, opositor de Maduro, ainda está sujeito a sanções, segundo o Tribunal Supremo da Venezuela e o Conselho Nacional Eleitoral. Caso ele tente reverter essa situação, Edmundo Gonzalez nem pode se candidatar numa próxima eleição. Olha só, o chavismo está tomando conta da Venezuela, tá? Ditando suas próprias regras. É aquilo que eu falei no vídeo passado. Está desligando do mundo, está se desligando dos principais países, apenas alguns aliados como China, Rússia, Cuba, Turquia e Irã, aliados de Nicolás Maduro, está apoiando o que ele está fazendo. Eu vou pedir para vocês compartilhar o máximo que vocês puderem esse vídeo para chegar ao máximo de pessoas possível. Não é possível o que está acontecendo, gente, na Venezuela. Olha só a notícia. Eu nem acredito que eu estou vendo essa notícia aqui na tela. Tribunal Supremo da Venezuela declara Nicolás Maduro vencedor e proíbe divulgações de atas. Vocês viram nos vídeos anteriores essa conferência manual dessas atas impressas, esse trabalho físico, para ver se coincide com os resultados digitais que já saíram. E agora foi proibido divulgação de atas e o Tribunal Supremo da Venezuela declara Nicolás Maduro presidente da Venezuela. Pessoal, isso não é possível que está acontecendo, né? Agora eu quero ver se o TPI, Tribunal Penal Internacional, vai entrar em ação e cair em cima de Nicolás Maduro para reverter essa situação, porque a maioria dos países não está de acordo com o que está acontecendo na Venezuela. Alguma meia dúzia de países, os que eu citei há pouco aqui para vocês, que apoia Nicolás Maduro, porque também são países que prega ditadura. Então, pessoal, realmente é muito sério o que está acontecendo. Compartilha essa informação. Olha só, eu quero ver agora se o Tribunal Penal Internacional vai entrar em ação para fazer alguma coisa e reverter essa situação, pelo menos divulgar o resultado das atas, que é uma coisa necessária, né? É necessário que aconteça. É inadmissível que não apresente as atas, que não divulgue as atas. Agora, por que que o Supremo Tribunal da Venezuela proibiu essa divulgação das atas? É aquilo que eu falei para vocês no vídeo anterior. O opositor de Maduro, Edmundo Gonzalez, ele falou que não ia acatar nenhum resultado do Supremo Tribunal da Venezuela, porque o Supremo Tribunal é um braço direito de Nicolás Maduro, segundo o opositor Edmundo Gonzalez, tá? E não só o TSJ, mas também o CNE, o Conselho Nacional Eleitoral da Venezuela, é um braço direito de Maduro. Então, Edmundo Gonzalez já tinha falado, mesmo quando estava fazendo essa conferência de atas, né, esse trabalho físico, manual, para ver se coincide com os resultados digitais que saiu, mesmo com essa divulgação de atas que ia acontecer, que agora não vai mais, Edmundo Gonzalez já tinha falado, não ia acatar nenhum resultado eleitoral em relação às eleições de 2024 na Venezuela, porque sabe que o TSJ é um braço direito de Nicolás Maduro. Mas agora eu quero ver se o Tribunal Penal Internacional vai entrar em ação, porque os Estados Unidos estão na causa desde o início dessas eleições, de quando teve a votação do dia 28 de julho para cá. Estados Unidos já entrou na causa, União Europeia, Alemanha, Argentina, vários países aí contra o que está acontecendo na Venezuela. A Organização dos Estados Americanos, a OAE, escreveu aquela carta, né, ao Tribunal Penal Internacional, dizendo que Nicolás Maduro está ganhando tempo e estava manobrando as autoridades, porque como ele ainda está no poder até janeiro, é presidente até janeiro, ele tem o poder para manipular as forças armadas e todas as forças, todos os poderes na Venezuela. E exatamente isso que vem acontecendo realmente, viu, pessoal? E agora o Supremo Tribunal de Justiça da Venezuela
dá essa declaração, né? Declara Nicolás Maduro reeleito da Venezuela. Agora eu quero ver se o TPI, o Tribunal Penal Internacional, vai entrar em ação para corrigir esse crime que Nicolás Maduro está cometendo. Essa ditadura, isso é uma ditadura, na minha opinião. Comenta aqui embaixo também o que que você acha sobre tudo isso, né? No mínimo tinha que ter a divulgação das atas, no mínimo tinha que ter a divulgação das atas. Prova que ganhou, pronto, deixa claro para o mundo. Por que que acabou o elo de Nicolás Maduro com o presidente Luiz Inácio Lula da Silva? Porque Lula saiu de cima do muro, se pronunciou. Lula viu que todos os países estavam se pronunciando, né, contra essa ditadura na Venezuela, então ele falou, está na hora de eu me posicionar. E foi a público e falou, só reconheço Nicolás Maduro como presidente da Venezuela até janeiro, até que ele prove, divulgue todas as atas provando que é o vencedor reeleito na Venezuela. Caso contrário, Lula falou com essas palavras, não reconheço Maduro como presidente depois de janeiro de 2025. Então, pessoal, acabou o elo, acabou aquele amor, aquela paixão de Lula com Nicolás Maduro, a partir do momento que Lula se posicionou, né? Então, vários países aí declarou que não apoia, inclusive Joe Biden, presidente dos Estados Unidos, reconhece também, assim como os ex-presidentes de estados, né? São 30 ex-presidentes de estado dos Estados Unidos da América, que faz parte da Organização dos Estados Unidos da América. Assim como a OAE, Joe Biden também concorda que Nicolás Maduro está realmente manobrando o sistema para ganhar tempo, né? Porque como ele tem o poder nas mãos dele, né? Ele sendo presidente, ele tem todo o poder na Venezuela nas mãos dele. Então ele estava usando disso para ganhar tempo e manobrar o sistema. E agora conseguiu que o Supremo Tribunal de Justiça revele essa declaração que Nicolás Maduro agora é o presidente reeleito e não dá nem o direito de Edmundo Gonzalez reverter essa situação. Porque o que diz aqui na matéria, que eu já vou ler para vocês, é que quem questionar esta decisão não pode se candidatar na próxima eleição. Olha só, pessoal, que absurdo que está acontecendo. Eu espero realmente que os Estados Unidos agora vá para cima, a União Europeia, a Alemanha, todos os países que é contra Nicolás Maduro, é aquilo que eu falei. É motivo para guerra entre países, porque o mundo está vendo o que está acontecendo na Venezuela. Isso, na minha opinião, é uma ditadura, onde a maioria das pessoas são de acordo, está de acordo que Edmundo Gonzalez ganhou as eleições conforme as atas que ele apresentou, né? 80% das atas apresentadas por Edmundo Gonzalez prova que ele ganhou as eleições. E agora essa decisão aí, que Nicolás Maduro é reeleito. Então eu espero que agora todos esses países, União Europeia, Estados Unidos, mais de 21 países que está contra Nicolás Maduro, não contra ele, mas contra o que ele está fazendo, né? Entre em ação para poder reverter essa situação, pelo menos divulgar as atas, divulgar essa contagem física que estava sendo feita, que a gente vem falando aí desde ontem, né? E que agora saiu essa surpresa aí, essa bomba, realmente uma bomba, né? Vamos ver agora se o TPI vai entrar em ação para ordenar, exigir que Nicolás Maduro, né, e o Conselho Nacional Eleitoral da Venezuela divulgue essas atas, prove que ganhou. Tem que ter uma prova, não é simplesmente ganhei. Então, pessoal, olha só aqui o que diz na matéria. O Supremo Tribunal de Justiça da Venezuela, o TSJ, a mais alta corte do país, declarou nesta quinta-feira, dia 22, reconhecer a vitória do presidente venezuelano Nicolás Maduro nas eleições do país ocorridas em 28 de julho. Olha só, o Tribunal Supremo de Justiça da Venezuela, a mais alta corte do país, declarou isso aí. E aí, como é que vai ficar isso agora? Gente, eu peço que vocês compartilhem esse vídeo ao máximo. A gente precisa do apoio de vocês, que é contra a ditadura, porque isso não pode ficar dessa forma que está, né? Não deram nem o direito do opositor Edmundo Gonzalez
contestar essa decisão, porque se ele contestar essa decisão no judiciário, junto ao Supremo Tribunal de Justiça, ao Conselho Nacional, ele não pode nem se candidatar na próxima eleição, segundo o que diz aqui a matéria. Então, é uma verdadeira ditadura, né? Não pode deixar que isso aconteça. Olha só, a sentença proibiu ainda a divulgação das atas, né? Proibiu a divulgação das atas. Como assim proibir a divulgação das atas? Quando você ganha uma eleição, você tem que provar. Tem que ficar claro. É o que o presidente Lula falou. Tem que deixar claro que ganhou. Tem que provar para o mundo. Não custa nada. Isso é parte da democracia. Então, é um absurdo. A sentença proíbe ainda a divulgação das atas eleitorais e acusou o candidato da oposição, Edmundo Gonzalez, de ter desacatado a justiça e, por isso, está sujeito a sanções. Né? Ele acusou o candidato Edmundo Gonzalez de ter desacatado a justiça. Por quê? Com a decisão da corte, considerada um braço chavismo do judiciário, referendou dia 25 dias depois o resultado das eleições, anunciou pelo Conselho Nacional Eleitoral, o CNE, o equivalente à justiça eleitoral do país e também, comandada por um aliado de Maduro. Olha só. Na ocasião, o CNE, pessoal, declarou que a vitória é de Maduro, né? Nessa ocasião, ele declarou que a vitória é de Maduro. Agora, olha o que diz aqui abaixo sobre essa questão que Edmundo Gonzalez não pode nem se candidatar caso ele conteste essa decisão. Olha só. Antes da sentença, o Conselho de Direitos Humanos, olha só, antes dessa sentença, que saiu hoje, dia 22, pelo Supremo Tribunal de Justiça da Venezuela, né? O Conselho de Direitos Autorais da ONU afirmou haver falta de independência e imparcialidade de ambas as instituições, TSJ, Tribunal Supremo de Justiça, e CNE, o Conselho Nacional Eleitoral da Venezuela. Então, a ONU deixou bem claro, né, que faltou, né, a independência e imparcialidade de ambas as instituições. A sentença e a conclusão de uma suposta auditoria que o Supremo fez em base nas eleições, os documentos que registraram os votos e resultados em cada local de votação da Venezuela, a pedido do próprio Nicolás Maduro, após a oposição, né, a ONU e os governos Edmundo Gonzalez e Maria Corina Machado, já deixou bem claro que não vai aceitar, né, nenhum resultado acerca das eleições de Venezuela de 2024 sem a divulgação pelo Supremo atas, Tribunal, né, que está lógico, fazendo se não divulgar as atas físicas, por isso que atas. Vários países contestam. Isso vai dar muito pano para manga. E aí começou essa divulgação. Se Nicolás Maduro provar através dessas analogias, ganhou as eleições, aí agora vai dar problema, né, porque proíbem a oposição essa divulgação não vai aceitar, não pode mais ter porque divulgação até das atas, esse exato momento, segundo já provou com 80% que ganhou as eleições. Tribunal de Justiça da Venezuela. E ainda proíbe, então, se essas atas der um resultado positivo para Maduro, vai dar um problema gigantesco, decisão, porque se pode ele contestar gerar até uma guerra entre se países, se ele contestar aí, essa decisão do Supremo, os aliados de Nicolás Maduro não vai poder se candidatar, vocês sabem, na disso. Próxima nos Estados Unidos eleição também não está de brincadeira, Venezuela. E outros países demais, do mundo pessoal, que está contra a ditadura realmente, na Venezuela. Mas vou realmente pedir para você ficar ligado aqui no canal, essa notícia que saiu aí no canal, se não se inscreveu ainda. O presidente do tribunal afirmou que a decisão é buscando a notícia de perto. O presidente do tribunal, em primeira mão, nós vamos acompanhar. Forte abraço, com Deus. Né? Até um afirmou próximo que vídeo aí, é irreversível, se Deus quiser, tamo essa junto. Decisão. Ou fica seja, ligado aqui no canal, não cabe que aqui a notícia é em primeira mão. A sentença desta quinta, né? A sentença que saiu hoje. Quem contestá-la, disseram os juízes, não poderão concorrer nas próximas eleições. O material eleitoral avaliado está certificado de forma inquestionável e os resultados da eleição presidencial de 28 de julho divulgados pelo Conselho Eleitoral Nacional, nos quais Nicolás Maduro foi eleito,
presidente da Venezuela, estão validados, diz a sentença. Sanções a Edmundo Gonzalez. Vamos ver o que diz sobre sanções. Os juízes também disseram entender que, como não compareceu audiências, né? Os juízes dizem que Edmundo Gonzalez não compareceu audiências, né, convocadas pelo tribunal. O candidato oposicionista, né, Edmundo Gonzalez, descartou a justiça, né, desacatou a justiça ao não comparecer às audiências às quais havia sido convocado e estará sujeito às sanções. E por isso estará sujeito a essas sanções aí. É brincadeira, pessoal. Olha, realmente uma bomba essa notícia que saiu aí. Realmente é aquilo que a gente vinha falando aqui, né? Nicolás Maduro estava ganhando tempo porque ele tem o poder nas mãos. Querendo ou não, ele nesse momento é presidente da Venezuela, ao meu ver, na minha opinião. Por quê? Porque o mandato vai até janeiro. Edmundo Gonzalez, que vinha sendo reconhecido como o verdadeiro vencedor das eleições na Venezuela, que declarou 80% das atas, provou isso aí, né? Vinha sendo, se mostrando presidente, né? Que estava questionando tudo isso. E agora não pode mais nem questionar. Então, Maduro, ele é presidente, na minha opinião, só até janeiro de 2025. O que vai acontecer daí para frente? Talvez uma guerra. Porque eu não sei como vai ficar essa situação. Países vários países do mundo, como eu falei para vocês, mais de 21 países, incluindo Estados Unidos, Alemanha, Argentina, União Europeia, está contra essa ditadura na Venezuela, né? O TPI, o Tribunal Penal Internacional, também já está na cola de Maduro. A Organização dos Estados Unidos da América também está na cola de Maduro. A ONU, a organização, né? A ONU, a Organização das Nações Unidas, também não está de acordo com o que está acontecendo na Venezuela e não vai ficar desse jeito aí. Essa decisão, eu acredito que não vai ficar do jeito que saiu essa decisão do Supremo Tribunal de Justiça da Venezuela. Nicolás Maduro vai cair, pode ter certeza. Ou ele vai fazer a transição de governo, ou vai liberar essa divulgação das atas para provar que ganhou, ou ele vai ser preso. Nicolás Maduro vai ter que provar que ganhou as eleições. Não é simplesmente uma decisão do Conselho Nacional Eleitoral divulgar que ele foi reeleito e está tudo certo. Não, tem que provar e o mundo está de olho na Venezuela. O mundo está de olho na Venezuela, principalmente os Estados Unidos, né, que já acatou esse pedido de prisão pedido pela Organização dos Estados Americanos. Né? Então vamos aguardar para ver o desenrolar dessa questão aí. Eu vou ficar aqui de olho para trazer para vocês a notícia em primeira mão. Assim que sair qualquer notícia sobre esse assunto, né? Se Edmundo Gonzalez vai poder fazer alguma coisa após essa decisão, porque não pode ficar desse jeito, pessoal. Infelizmente é um absurdo o que está acontecendo na Venezuela. Eu espero que essas atas sejam divulgadas para Nicolás Maduro provar que ganhou as eleições e se tornar o presidente de fato. Não dessa forma, colocando as eleições no bolso, fazendo sua própria lei, cumprindo sua própria regra. Pessoal, eu vou pedir por gentileza para vocês se inscreverem no canal, ativar o sininho para não perder o próximo vídeo e, por gentileza, comenta aqui embaixo o que vocês acham sobre tudo isso. A sua opinião é muito importante para nós. Eu fico por aqui e volto a qualquer momento em uma live ou através de um vídeo trazendo informações atualizadas para vocês assim que sair. Muito obrigado, fiquem com Deus. Até um próximo vídeo. Se Deus quiser, voltarei a qualquer instante.